abaixo o socialismo e viva o surrealismo. Com essa antológica frase, oriunda de maio de 68 na França, abrimos mais um Canhotos Entrevista. É bom lembrar que o grafite surgiu exatamente nesse momento de contestação em que as galerias de arte migraram para as ruas. A ideia inicial de que todos podem fazer alguma coisa além de cuidar do seu próprio umbigo. Para entrevistar hoje e falar deste tema tão importante e muito negligenciado no Brasil, convidamos o Emerson Silva, o Era, a qual já agradeço a presença. Ah, eu que te agradeço. Beleza? Tranquilidade total. E para mim é um grande prazer estar aqui com você, respondendo essas e outras perguntas, né, sobre grafite e outras coisas mais. Vamos começar então com a pergunta que todo cidadão comum quer saber. Qual a relação entre a pichação e o grafite? Como foi essa relação no passado e como ela é hoje? Bom, já começou daquele jeito, né? Bonitinho e tal. Com a pergunta mais tendenciosa. A grande questão é, a caligrafia, ela é a alma do grafite. Uhum. E a caligrafia, ela é a alma do que a gente caminha para a evolução de qualquer coisa. A gente caminha através da mensagem, uhum, da escrita, né? E a pichação, ela é um paralelo. Ela é parte do grafite, ou o grafite é parte dela. Entendam, uhum, como quiser, né? Uhum. Na Europa e em outros países a gente não tem essa distinção, por exemplo, né? Aqui no Brasil a gente tem essa distinção de grafiteiro e pichador. Uhum. Esse termo pichador surgiu aqui no Brasil, né? Na Europa e em outros países somos vistos como writers, escritores. Daí a questão da pichação. Ou seja, se a gente... Aí eu te pergunto, se eu interajo no muro sem pedir autorização, fazendo um grafite coloridão, né? Com 50 latas de spray, mas eu não pedi permissão, eu tô pichando ou grafitando? Eu, uhum, não pedi permissão. Então ele, uhum, se iguala aí com a pichação. Uhum. Né? Para mim, eu não vejo essa distinção. Uhum. A questão é o que eu quero dizer? Na maioria das vezes, a pichação hoje, ela tem uma caligrafia sim, tem um apelido sim, mas não protesta. Uhum. Né? Mas quando um grupo de pichadores quer fazer um protesto, eles planejam isso. E isso é a cara do grafite. E aí, como é que fica? Uhum. Então, quando você me faz uma pergunta dessa, é meio que uma pergunta quase sem resposta. Porque, sim, a pichação é meio que o beabá disso tudo. Uhum. É como uma espécie de uma evolução, eu posso dizer isso? Total. Uhum. É uma espécie de uma evolução. É, vamos... Os amigos vão te beabater, né? Não, na verdade, não. Porque, entendam o seguinte, quando eu falo evolução, eu não quero prejudicar ninguém com isso, não. Porque todo mundo tende a evoluir. O próprio pichador, quando ele começa, uhum, ele começa a fazer uma escrita, uhum, que ele vai melhorar ela, uhum, ao longo da caminhada. Uhum. Entende? Então, quando ele vai fazer ela mais esticada, tal, de uma forma mais elaborada, tem um estudo para isso. Não é de qualquer forma, não. É uma arte. É uma arte. Uhum. A pichação, para mim, é uma arte. É uma arte. Uhum. Entendeu? E a gente evolui também no grafite. Uhum. Então, quando você pergunta se é uma evolução... Eu vejo como evolução sim, por quê? Porque querendo ou não, o pichador ou o próprio grafiteiro fazendo uma tag, que é um picho também, uhum, eu posso pegar uma lata de spray só e fazer aquela escrita. Uhum. Agora já o grafite eu vou usar 15, 10, uhum, 7, 30 latas de spray. Então para isso eu tenho que evoluir. Isso é tão interessante que a legislação brasileira, antes o pichador e o grafiteiro estava tudo na lei dos crimes ambientais. E há cerca de uns anos atrás mudou exatamente para isso, né? Justamente. Fazer a diferenciação entre o grafiteiro e a pichação. A pichação continua sendo crime e o grafite foi descriminalizado. Agora você está me dando a notícia que no âmbito jurídico é uma coisa, que no âmbito exatamente da arte não existe essa diferenciação tão acentuada. É isso? Com certeza. Para mim, e eu tenho certeza que os outros grafiteiros que vão estar ouvindo isso, né, que se identificam com o que eu estou falando, É muito isso, sabe? A pichação tá com a gente até o final, né? É estranho eu falar assim, ah, eu sou pichador, eu sou grafiteiro, o que eu, uhum, sou? Né? Uhum. Se eu faço uma intervenção, no final eu vou assinar como um pichador. Uhum. Com qual instrumento? A lata de spray. Uhum. Ponto final. Uhum. A lata de spray é o mecanismo do pichador. Uhum. Entende? Então eu me vejo nesse meio também, né? Uhum. Se eu faço uma coisa não autorizada, eu tô pichando. Uhum. Então eu vejo isso. O que tem que entender é o que vai ser feito, né?
Uma outra pergunta, né? Você está me perguntando, mas eu também te faço pergunta. Por exemplo, quando a gente vê um muro, o muro, ele cerca o dentro e fora, né? Uhum. Ele divide ali, né? Então, dentro, eu não posso pular, porque senão eu posso ser preso e tudo mais. Mas se eu tô do lado de fora, aquele muro é quem tá de lá de dentro, aquele muro tá preservando quem tá de lá de dentro ou lá de fora? Aquilo é meu também do lado de fora, não é não? Quem fez o muro, eu posso estar do lado de fora caminhando, aquilo também é meu, eu não tô do lado de dentro, tô do lado de fora. Uhum. Entende? Então aquilo é um papel pra mim. Uhum. Será que eu não posso fazer algo? Uhum. Por que que eu tô falando isso? Eu não sei se eu tô me estendendo muito, mas é bacana falar sobre isso. Porque a cidade toda, o nosso prefeito, por exemplo, o Lacerda, assim como outros também, não só o Lacerda. No Brasil inteiro. No Brasil inteiro. Eles acinzentam a cidade, né? Uhum. Não sei se vocês reparam, a Cristiano Machado e Antônio Carlos, de um tempo pra cá, eles pintaram tudo de cinza, uhum. né? Fora os minhocões, né? O minhocão degrada. Total. E aí a pergunta que eu sempre me faço, antes de sair pra fazer um grafite na rua, a parede cinza é legal pra mim? A parede cinza é legal pra população? Teve um orçamento participativo para aquilo, perguntando à população se a cor cinza era bonita, o concreto. Ah, vou pintar tudo de cinza, porque cinza é bonito. Será que todo mundo gosta disso? Uhum. E se um grafiteiro parar numa parede não autorizada, né? Eu tô até fazendo a comparação com a pichação. Se ele parar numa parede não autorizada, cinza, nesses muros da prefeitura aí mesmo, e fazer uma intervenção gastando cerca de R$600 ou mais, né? Uhum. O material dele, o próprio posto dele, fazendo arte, dizendo algo mais colorido ali, ele pode ser preso. Uhum. Mas eu tenho certeza que se a polícia para aquele cara na hora, e se tivesse feito uma enquete ali, ó, policial, gente, vamos perguntar pra galera que tá passando aqui, ó. Vocês preferem o muro cinza ou com esse desenho? Eu tenho certeza que eu estaria solto na hora, assim, uhum. na sequência. Uhum. Se perguntasse pra 10, eles iam falar assim, eu prefiro o desenho. Tá louco, uhum. essa cidade cinza. Uhum. Ou não, né? Uhum. Mas eu acho que a gente tem esse direito também de falar algo assim, Muito na bom. Cidade. Muito bom. Temos grandes precursores do grafite no Brasil, como Alex Valaui ou mesmo Juneca. Esse mesmo perseguido ainda na década de 60 pelo excêntrico presidente Jânio Quadros. Existe ainda essa perseguição ou tem evoluído para um perfil mais profissional desse tipo de arte? Cara, sempre, acho que sempre vai existir. Sabe, não somos nós que criamos essa visão. Uhum. Né? Então, imagina que o mundo, a gente sempre tem essa coisa do que é feio e o que é bonito. Né? Estética. A estética. Uhum. Então, dentro disso, sempre vai ter essa perseguição. Mas aí, uma coisa que me deixa surpreso também, não é só a perseguição com o grafiteiro que rola, uhum. né? Como a gente tá falando dessa coisa, dessa questão da pichação e do grafite e tal, talvez dessa união, porque eu acho que é uma coisa uhum. só, acaba sendo uma coisa só, uhum. provinda do mesmo local, rola essa perseguição das duas formas, tanto com o pichador quanto com o grafiteiro, uhum. né? E há pouco tempo agora, a gente teve um caso com um amigo nosso, que é o Goma, né? Uhum. Até falo o nome mesmo, Goma. Um grande amigo dos grafiteiros, né? E todos os pichadores mesmo da cidade aí e tal. Um garoto aí que tava começando mesmo como empreendedor com uma loja de produtos para grafite mesmo. Uhum. Roupas, camisa, boné, latas de spray e tal. Uhum. Canetões pra gente fazer os desenhos e tal e tudo mais. Assim como tem em outras lojas por aí, uhum. né? E aí do nada invadiram a casa. Acho que tinha um mandato, é lógico e tal, mas não sei como que chegaram nele, né? Se foi através de alguma pesquisa de pichação, que rola isso também. Teve um desbaratamento de uma quadrilha, né? Mas não tá envolvido. Sim, eu acho que não. Na verdade, é até difícil falar disso, né? Mas quando eles começam a desvendar, né? Uhum. Certos nomes por aí de pichadores e tal, isso aqui, eles veem que são quadrilhas, são pessoas que estão unidas ali. Aí acaba chegando num que tá vendendo muito e que tem nome. Aí uhum. foram nele. Entendi. Talvez foi dessa forma. Talvez ele não tinha nada a ver com o negócio e foram nele, porque o cara tem nome, uhum. é um menino novo e tem uma loja que vende produtos, que é o quê? A lata de spray, né? E por que que eu tô falando disso? É mais ou menos assim, o cara matou, aí eu vou condenar a fábrica de arma porque vendeu a arma. Exatamente, é por aí, né? E aí é aquela grande história, né? aquela velha história, né? Foram logo no cara e falou, não, ele tá vendendo produtos que faz apologia pra droga, isso aqui, tinha um trevo de maconha tal na camisa e tal, isso aqui até parece que o mundo tá desse jeito, né? Mas liberdade, né? Não sei qual que é a dele, mas ele não pode vender aquela camisa, por quê? Né? Uhum. E aí tinha um boné que tinha a cor da Jamaica, e aquele boné, por ter a cor da Jamaica, foi apreendido. Não tinha nem o trevo
Então, são coisas ridículas. Não, o Supremo já decidiu que isso é liberdade de expressão, isso é horrível. Entendeu? Por isso que eu tô tocando esse assunto. Uhum. E aí, me preocupa muito isso. Porque quando pegaram esse garoto, o Goma, né? Ele não teve nem direito, cara. Já chegou assim, já foi sendo preso e tudo mais e tal. Não sei como é que vai ser o julgamento disso tudo, que pena que vai ser, né? Mas chegaram a ponto de fechar todo o estabelecimento, uhum, e aquilo era o ganha-pão dele. Uhum. Então, em plena crise atual hoje, pega um garoto que tá ali tentando fazer alguma coisa, né? Uhum. Não era nenhum ladrão nem nada. Uhum. Aí beleza, vamos fechar essa loja desse cara, acaba com tudo. Eu acho que isso é muito ruim. Uhum. E quando a gente vê isso com um grafiteiro também, é muito ruim. Uhum. Porque, como eu já disse antes, né, logo no início da entrevista aí, se eu tô na rua fazendo um grafite, né, num local onde não tem uma autorização, mas é um local que tá sujo. Uhum. Quando eu digo sujo, eu não digo que tá pichado, não. Pode ter um local que tá com lodo, com queimado a parede, uhum, essas coisas de sujeira, uhum, mesmo, né? A degradação. Degradação. É. E quando eu chego interagindo nisso, eu tô errado? Uhum. Será que eu tô errado? Ah, não, eu tenho que pedir autorização porque eu tenho que fazer um grafite. Pô, mas aquilo tá feio, cara. Será que eu não posso pintar aquilo com a base e fazer um grafite, não? Então, se a polícia chega, eles podem me prender também. Então, a perseguição é pros dois lados, assim, uhum, sempre. Inclusive, sobre a criminalização, é bom que fique bem explicado. Assim como tudo na vida, a internet, qualquer outra coisa, você pode usar ela um lado ou pode usar para o outro. Então, não duvido que você tenha pichadores e até mesmo o grafiteiros usando isso para fins de outras apologias que não a arte, enfim. Mas você criminalizar toda uma classe, estigmatizá-la, é complicado, porque generalizar é sempre complicado, é sempre perigoso, mais do que complicado. Nem por isso o grafite deixa de fascinar, né? O grafite, ele tem essa relação do fascínio, tanto que muitos pichadores continuam pichadores, mas eles estão também trabalhando pro grafite. Me fala um pouco dessa relação, dessa nova evolução do que a gente chama de grapicho, e ao mesmo tempo, qual a relação do grafite, você observar e você ver o grafite? Bacana. Esse é o ponto de vista que eu tenho também, né? Não podemos estigmatizar, né? Culpar uma pessoa do nada assim, sem dar ele a liberdade de expressão, que já é de direito dele, uhum, né? Tá lá no, né, no estatuto, uhum, tudo certinho, né? Direitos Escolha humanos. O crime que se investigue e que faça. Mas é não, por, não pela condição dele de ser pichador, grafiteiro, simplesmente... Com certeza. Uhum. Brecar ele ali, né? Uhum. Parar ele do nada, cortar com uma tesoura, não rola, não. E, então eu acho que é bem isso mesmo. Uhum. E essas pré-evoluções sempre vai estar existindo, uhum, entendeu? Por quê? Porque é um estudo contínuo. Toda excelência só é conquistada com a prática constante. Uhum. Assim já dizia um aluno meu lá de uma oficina. Uhum. Bacana isso, né? Você pratica, você chega a ser excelente no que você faz. Uhum. E isso é pra tudo, né? Muita gente acha, cara, que a pichação é uma mera letra qualquer com o apelido do cara. Não. Assinatura, é. Cara, já, quem se aprofundou no assunto viram coisas de escritas até meio que vikings, cara. Uhum. Na parada, o jeito da escrita, a tipografia, tudo isso é estudado, uhum, entendeu? Não é fácil fazer isso, é complicado. Uhum. Então, é uma coisa complicada de dizer, uhum, né? Tinha que ter um debate, talvez um seminário pra isso, né? É uma coisa muito longa. Grapicho, né? Sim. E aí, cara, entrando nesse leque aí do grapicho, né? Por isso que eu falo das pré-evoluções. Uhum. Porque é um grapicho, é um grafite com picho, uhum, né? É uma pichação mais colorida, assim, uhum, dizendo, mais elaborada, uhum, né? E isso pra mim foi mérito dos pichadores, cara. E aí? E aí, como é que eu vou apedrejar um pichador, uhum, sendo que a gente vem do picho, o grafite vem disso? Uhum. Sabe? Surge disso, né? Uhum. Das tags, tal, das inscrições por aí e tal. E sendo que quem tá evoluindo pra caramba ali são os próprios pichadores. Então, uhum, eles estão evoluindo, é só prestar atenção nisso, porque eles criam uma vertente nova, uhum, e acaba que eles ganham peso na sociedade com isso. Já participam de até alguns eventos, tal, uhum, com isso, porque dá pra inserir. Aí entra aquela questão do feio e do bonito, novamente. Da estética novamente, né? Ah, ele conseguiu driblar, talvez, o sistema ali e falou assim, ó, eu quero entrar com uma coisa bonita, então, pra ver, pra julgar lá, pra dizer o que, que eles vão falar, o que, que é. Aquilo é uma ideia de inclusão. Como a sociedade mudou sua visão, que a gente chama de paradigma. O que hoje é um absurdo, amanhã é a coisa mais normal. O que hoje é a coisa mais normal, amanhã pode ser um absurdo. Vamos pegar a tatuagem, a gente faz o paralelo com a pichação e com o grafite. A tatuagem há 10, 15, 20 anos atrás era uma coisa marginalizada. Hoje ela passou a ser estética. Muita gente que está migrando da belas artes para a tatu.
Hoje a tatuagem ela é um símbolo de estética, de emancipação. Total, total. É, até porque essa coisa do tatuador, né? Tem vários aí que são designers também. Tem gente que vem da Belas Artes pro tatu. Acaba que é desse jeito. Hoje, cresceu muito o número de tatuador. E o mais interessante, deixou de ser tão marginalizado. Sim. Isso é muito bacana. Até porque, vamos colocar assim, a nível de classe social mesmo. Antigamente o tatuador era um porra louco total mesmo. Hoje em dia... Era ideia total, total. Hoje em dia, cara, como você disse, tem gente aí que tá saindo das Belas Artes e falando, não, vou montar um estúdio de tatuagem pra mim. É. Bacana demais, fortalece os dois lados. Bacana. Entrando um pouco agora, falar um pouco de você, me conta aqui, qual é o berço, enfim, como se deu a sua relação com o grafite? Bacana, para deixar bem claro, né? Eu comecei dentro da cultura hip hop, né? Quando eu falo para deixar claro, é porque o grafite é um dos elementos da cultura hip hop, né? Quatro elementos, né? Break, rap, o grafite e o DJ, né? Quando eu entrei na cultura hip hop, eu entrei dançando. Eu conheci a cultura através da dança, que era o breaking. Aquelas enceradeiras. As enceradeiras humanas, né? Éramos chamados de enceradeiras humanas, né? Um apelido carinhoso, né? E aí eu achava que era até capoeira, né? Eu tinha o quê? 17 para 18 anos, alguma coisa assim. Eu, Miranda, Júlio, Márcio, Kiko, Duda, um monte de gente aí. E aí o que acontece? Quando eu conheci só a dança. Então eu achava que o hip hop era aquilo. Eu falava assim, eu vou dançar hip hop. Eu tava falando errado. Eu vou dançar breaking. Né? E que dentro do breaking, dentro do b-boy, existem vários tipos de outras danças. Aí é outra história, que é o popping, locking, né? E existe o power move, que é feito dentro do b-boy mesmo. Então é uma outra história, né? E aí eu comecei dançando. Só que nisto existia um filme que se chamava Beat Street na época, né? E esse filme, ele tava em São Paulo e tal, e chegou uma cópia pra gente aqui através de um cara que, né, foi pra São Paulo, tal, Dentinho mesmo, né? Ele, amigo nosso, né, dos dançarinos lá da época, e a gente viu esse filme. Nesse filme, eu vi o grafite. Eu vi pela primeira vez, eu vi um grafiteiro, que no filme tem um grafiteiro. Ele conta a história do hip hop, é um filme muito bacana. E aí eu me interessei, eu falei, poxa, que bacana, tem umas artes plásticas aí dentro dessa cultura hip hop, né? E aí o molecão ali, eu fui me aprofundando nisso. E o meu berço dentro do grafite, ele vem do cartoon. Porque antes do grafite, eu desenhava quadrinhos, eu fazia cartoon. O Miranda também. O Miranda, né? Miranda, o CX Louco ali, né? Nós fazíamos fanzine. Né? Uma revista alternativa, né? Feita com recorte de jornal, coladinha, tudo bonitinho. E aí o que a gente fez? Nós montamos o primeiro grupo de grafite de Santa Luzia ali e tal. Um dos primeiros do São Benedito, que tinham outras pessoas que a gente não conhecia, né? Que era o Pobres. Chamávamos Pobres. Né? Éramos pobres ali e tal. Pô, a gente não tinha dinheiro pra comprar lata de spray, não tinha dinheiro pra comprar nada e queria ser grafiteiro, né? Bem Brasil, né? E meu berço, quando eu falo que meu berço veio do cartoon, muita gente até me pergunta, você começou pichando? Né? É automático isso, né? Tá vendo como é que anda lado a lado? Aí eu falo com a galera, eu até que não, porque como eu desenhava, fazia uns cartoons, uns desenhos bacanas ali assim, pra época, né? Bem, eu achava bem legal aquilo, eu tentei primeiro desenhar, não fazer letra. E que é totalmente difícil, né? É outro universo. O grafite, pra deixar claro também, ele é na sua origem, ele é caligráfico, né? Ele é a letra. E aí quando eu começo aqui, no meu berço assim, de histórico, né? Eu começo fazendo desenho, eu passo um aperto danado. Porque primeiro pra controlar uma lata de spray naquela época ali, né? Há 20 e poucos anos atrás, né? Mais de 2 décadas ali. E eu, molecão, ainda não sabia de nada, passei esse aperto danado. Mas foi dentro da cultura hip hop que eu conheci dançando, depois conheci o grafite ali, e daí pra lá eu nunca mais parei. Aí eu pintei muita camisa, pintei muito boné, muito tênis, né? Fiz muita coisa antes de ir pro muro. Porque antigamente, pelo menos uma certa quantidade de amigos que eu tenho grafiteiro, eles falam mesmo, né? Pô, a gente tinha maior medo de ir pro muro, cara.
A gente tinha medo. Existia, né? Toda aquela... É, primeiro que você podia ser preso, né? Exatamente. E, pô, você era menino ali, você podia ser preso. Segundo que... você podia fazer uma cagada. Uhum. Se você não tivesse muita desculpa a palavra, mas você podia fazer aquele borrão só, né? Não colorir nada com nada, porque você não tinha muita técnica. Uhum. Então você ficava preocupado com dar um presente, né? Eu chamo de deixar um presente na cidade. Você tinha que fazer bem feito. Então a gente tinha muito medo. E esse medo foi bom pra nossa evolução. Sim. Porque a gente começou a respeitar. Disciplinar. Exato. Uhum. A gente começou a respeitar isso tudo. Uhum. Muito bom. Qual que é a relação entre o trabalho de vocês com a tecnologia? Cara, hoje, se a gente não evolui e usufrui da tecnologia, a gente fica parado no tempo, né? Existem tudo hoje. O celular hoje é um computador, né? Uhum. E hoje existem tablets que você pode desenhar com o dedo, uhum, né? E hoje, pra nós, né, que a gente, o grafiteiro hoje é muito design, uhum, né? Ele faz muito essa decoração. Ele pensa no que está interno ou externo. Uhum. Hoje em dia, nós somos chamados, né? Graças a Deus, graças ao estudo que a gente fez também, essa tecnologia toda ajudando, a gente chegou hoje num mundo onde somos convidados a fazer pinturas dentro de hotel. Uhum. Né? Nunca imaginávamos que íamos fazer grafite assim, pô, no corredor de um hotel. Uhum. Né? E pintar por um certo tempo para expor numa galeria. Uhum. É muito bacana isso. E usar dessa tecnologia é muito, muito bacana. Por quê? Porque, querendo ou não, se a gente lida com o desenho e arte, o grafite acaba se ligando a outras vertentes do desenho. Ou seja, o próprio design que eu já citei, né? Aí você vem o desenho gráfico mesmo, técnico, você vem ilustrações infantis, que é o meu viés, né? O meu outro viés do ganha-pão mesmo, é a ilustração infantil, ilustração para vários tipos de coisas, né? E aí eu uso hoje, eu pessoalmente uso, montei um pequeno ateliê e uso também dessa tecnologia para fazer ilustrações com a cara do grafite. Uhum. Ou seja, eu insiro elementos. Elementos do grafite, como a caligrafia, como as cores, os volumes e tal, até mesmo nos meus personagens. Uhum. Né? Um personagem, por exemplo, de um cartunista é totalmente diferente de um grafiteiro. Sim. Bacana demais, né? E a tecnologia nos dá esse presente, porque... a mágica do Ctrl-Z, né? Eu digo isso. Muita gente ainda não se adequou, né? Mas hoje existem as mesas digitalizadoras. Tem gente que fala tablet, mas não é tablet. São mesas digitalizadoras. Ou seja, elas captam ali o seu traço, o seu desenho. Então você vai estar transferindo... Se você está desenhando com a caneta gráfica, tem a borracha, tem todos os... Né? Tem tinta, spray, aerógrafo, régua, tudo que você precisa, só que dentro do computador. O que a gente ganha com isso? A gente ganha qualidade, né? E praticidade. É, praticidade. Muita praticidade. Por exemplo, se eu for fazer 20 páginas de uma história, né? Ou de um cartoon para um livro de alguém. Eu preciso de 20, 30 ilustrações, né? Imagina se eu fosse fazer tudo na aquarela, né? Para entregar em 20 dias. Eu ia demorar muito mais que isso. Se eu errasse, eu tinha que fazer outra. Tudo de novo. Agora, se eu errar ali, o Ctrl Z resolve. Eu posso experimentar uma gama de cores. Então, a tecnologia, ela nos ajuda em tudo. E quando eu falo tecnologia, eu digo tudo. Para você divulgar isso também. Na internet. Um Facebook, um Instagram. Sim, sim. Né? Um WhatsApp. É tudo, toda a cadeia de produção. Toda a cadeia digital ali, entendeu? Isso nos favorece muito. Sim, né? Sim. O que está acontecendo aqui agora, né? Esse veículo de informação. A tecnologia para nós é tudo. Você atua profissionalmente, tem um ateliê. Conta pra gente como é viver do desenho, criar família, educar as novas gerações com o grafite. Para mim isso é o mais prazeroso, né? Até porque é a consagração do artista. Né? A gente luta para que aconteça isso com todos os alunos que a gente, para quem a gente lecionou. Né? Eu costumo falar com os amigos grafiteiros que eu fiquei inserido 16 anos, 15 anos, 16 anos em sala de aula. Então eu sou chamado por muitos grafiteiros por aí de professor. Eles falam, e aí professor, beleza? O Thiago, grande abraço pro Thiago, né? Gente boa pra caramba e tal. Dequete, né? Ele me chama de professor. E isso é gratificante demais porque eu nunca imaginei que eu poderia estar vivendo disto. Sério, porque por ser tão marginal no início, aquela coisa, o caminho que eu trilhei foi árduo, né? Então eu nunca imaginei que eu poderia colher bons frutos disso, né?
Aí, o que acontece? Eu ministrei oficinas durante 16 anos na minha vida. Uhum. Nesse meu percurso, eu passei pelo Espaço Criança Esperança, no aglomerado da Serra, passei uhum. pelo Projeto Guernica, que é um projeto muito, foi um projeto muito sério, né, dentro dessa... E muito bacana e muito... foi bom para muita gente, né, o projeto. Uhum. Assim. Passei pelo Fica Vivo, Freud Cidadão, que aí já atuava com doença mental. Uhum. Olha que... Rapaz, olha então, o que fosse, né? Era isso, uhum. sabe? Então, eu... E detalhe, a minha escolha nessa época, como arte educador, foi trabalhar dentro de todas as periferias. Eu sempre, uhum. quando eles me perguntavam, você quer trabalhar onde? Eu falei, dentro das favelas. Porque uhum. é de lá que eu vim, então eu quero dar esse presente para quem tá dentro da favela, uhum. nos arredores ali. E para mim é isso. E desde então, vamos colocar assim, eu assino, meu nome é Uera. Uhum. Eu assino W.E. de Emerson, que uhum. é o filho mais velho, e R.A. de Rafael. Eu assino o nome dos meus filhos. Uhum. Né? E que antes eu assinava o nome de um outro artista, que era Ramon. Uhum. W.E. de Emerson e R.A. de Ramon. Uhum. Como ele apadrinhou meus moleques, então eu falei, ó, vai ser tipo Zorro. Vou colocar o nome de Rafael e o outro Emerson. Então vai ficar o Era. Eu assino o nome dos meus filhos. Uhum. Nem a assinatura é minha. É. Sabe? É dos meus filhos. Eu tô falando isso porque isso já é educação. Uhum. Sacou? É um presente, é um legado. E em se falando de educação, a cultura hip hop é mestre nisso. Uhum. Né? Somos procurados, cara. Em todas as áreas da cultura hip hop, somos procurados pra gente interagir nas comunidades. Por quê? Porque nós somos a comunidade. Nós somos a rua. Nós falamos a linguagem da rua, nua e crua. Uhum. Entendeu? Tanto com rap, tanto com a dança, tanto com o DJ, tanto com o grafiteiro. E isso pra mim é extremamente prazeroso, porque quando eu passo por todas as periferias e falo que eu tô inserido em sala de aula, eu não deixo de grafitar. Eu tô instruindo para que possam surgir novos grafiteiros, sim, ou não, sim. ou novos artistas, em qualquer que seja o sim. ramo. Né? Porque minhas oficinas eram voltadas para desenho, uhum. artes plásticas e grafite. Uhum. Então o menino escolhia. Tem aluno meu que chegou a fazer design, tem aluno que chegou a fazer desenho de moda, e por aí vai. Né? Ele escolhe o que ele quer. Uhum. Então para mim, isso é um grande presente que eu estou dando também para outras pessoas. Né? E criar uma família a partir disso é muito legal. Porque criar uma família a partir de cultura, respirar a cultura dentro da família no é muito legal. Num país tão complicado né, como o Brasil, é muito plausível. É. Né? Então é isso. Eu acho que os grafiteiros de Belo Horizonte, do Brasil e do mundo, assim, estão de parabéns por isso, sabe? Essa questão de ser resistente, de falar assim, ó, a gente não quer só comida, a gente quer bebida, diversão e arte, entendeu? É isso aí. Eu sei que você é uma pessoa muito ocupada, mas eu olhei pra você, você estava em Montes Claros, ou você está em São Paulo, enfim, além do trabalho, você é educador. E você participa de vários projetos. Eu sei que um dos últimos que você participou foi o Telas Urbanas, em Belo Horizonte, no qual você desenhou uma figura que diz muito respeito ao nosso momento político atual. Explica para nós um pouco essa tela. Beleza, eu acho que é extremamente importante participar, né, dar essa resposta para a cidade, né, até porque estamos tendo oportunidades, né, uhum. não podemos desperdiçá-las. Uhum. E eu acho que é extremamente importante por isso. Né? E aí a gente tinha toda uma ação planejada. Quando é um evento nesse nível, né, de organização, tem-se... Tem o poder público por trás. Então você tem ali a prefeitura por trás daquilo, com a preocupação de onde vai estar sendo pintado, uhum. né, o suporte para os grafiteiros, uhum. né, o curso NR35, que era para uhum. subir em andaimes e tal, uhum. toda a preocupação de, pô, se o cara machucar, ele tem que fazer o curso antes. Sim. Tem que saber, tem que ter o equipamento de proteção individual, o EPI e tal. Uhum. Então tudo isso é muito bacana, porque é para enriquecer o nosso currículo, enriquecer uhum. o que a gente faz dentro disso, desse trabalho. Situações para vocês eram secundárias, né, há tempos atrás. A gente subia nas escadas e tava até medo. Né? E aí, assim, quando a gente se depara com isso, aí entra o MAP, o Museu de Arte da Pampulha, né, e que fez a curadoria de tudo, junto com outros amigos, o Surto, da Real Vandal e tal, né, dentre outras pessoas que estão na organização. Isso para nós foi fantástico. Então a gente teve tempo de fazer um projeto em cima de tudo que a gente queria dizer, né? E aí eu, naquele momento, eu escolhi, junto com um grande amigo meu, o grafiteiro, né, o Arley Bomb, né? Uhum. Desde moleque que a gente faz grafite por aí, né? E já há muito tempo que a gente não pintava junto, uhum. né? Como a gente podia escolher, uhum. aí eu fiz essa escolha, né, de fazer o grafite
na essência, que era de protesto, né? Que é o que eu tava vendo pouco por aí. Era até, né? Muito estética, né? Muito estética o grafite hoje. Então eu falei, pô, naquele momento eu queria fazer um grafite protesto. E aí eu conversei com o Arley, ele falou, vamos nessa, o que eu vou fazer, o meu projeto era voltado em pessoas da comunidade que atuam, né, como militantes de alguma forma, tal. Então você tem o Ed Marti ali, você tem a Zaika, você tem o Negão, você tem um monte de gente, né, que atua, e ele vai colocar esses rostos, ele falou comigo, eu vou colocar esses rostos no muro. Aí eu falei com ele, eu vou fazer uma mão que manipula, que é a mão do poder, né? E esse fantoche somos nós, cara. A gente nesse momento tá sendo manipulado. Essa briga, esse balaio de gato que tá o Brasil hoje, parece que é uma grande brincadeira, né? Que ninguém tá achando graça, né? E aí eu não perdi tempo, eu pensei, poxa, eu tá na hora de fazer isso. E aí, essa primeiro ícone que me veio foi a mão. Porque a nossa mão é responsável por tudo, sacou? É a nossa tag, é a nossa inscrição, é a nossa assinatura que prende. É o voto. É a nossa mão, é o nosso toque, entendeu? É o nosso polegar, né? Tal. Então, o que eu pensei? A mão no fantoche. E aí encaixou, eu costumo brincar, né? Encaixou igual o dedo no nariz, né? Ele falou comigo, que bacana isso, mas qual que vai ser o plano de fundo? Aí a gente lascou aquela bandeira do Brasil, né? E aí, o anel da Rede Globo. Exatamente, o anel da Rede Globo foi a cereja do bolo, porque a Rede Globo não quis nem entrevistar a gente. Entrevistou todo mundo e depois falou assim, não, é melhor não entrevistar eles não, porque eles, né, avacalharam com a gente ali. Muita gente pensou, poxa, aquilo lá é a mão manipuladora da Rede Globo. Não, nem era a Rede Globo, era a mão do poder em geral. O poder, o Estado. Mas sim, a mão da Rede Globo também, que manipula tudo isso, né? Ganha várias eleições e faz por aí um balaio de gato danado. E aí, cara, agora voltando lá no início da pichação, do grafite, aquela coisa toda, onde se iguala, né? Meu plano de fundo mais do Arley Bombe foi escrita. É todo caligráfico. É, é verdade. Aí eu coloquei frases de protesto junto com o Arley Bombe. Foram frases pensadas do que aconteceu no Brasil. Aquilo não é história pra boi dormir, não. Aquilo realmente é o que aconteceu no Brasil, é o que tá acontecendo no Brasil. É o desvio de verba de merenda escolar, né? É o escândalo da Petrobras, né? Tipo assim, são coisas desse tipo, entendeu? São jovens, cinco jovens, acho, jovens negros mortos e fica por isso mesmo. Então, sabe, essa coisa dos direitos humanos violados, sabe? Tudo isso. E naturalizado, né? Como se isso fosse normal. No, exatamente. E aí, naquele momento, eu fiquei extremamente feliz por isso. Por isso que eu falo que essa consolidação, sabe? Esse presente que a gente tem de poder realmente estar falando algo. A gente fala assim, ó, eu posso fazer um grafite estético ou não? Posso fazer uma coisa agora pra chocar. Essa tela tá onde? Ela tá ali perto do Via Brasil, ali, né? Do lado esquerdo, né? Onde tem, que virou o corredor ali cultural, né? Então ela tá ali, eu esqueci o nome da estação do MOV, mas ela tá perto do Via Brasil, né? É porque o projeto foi feito para o entorno da Pampulha ali, onde tinha aqueles paredões, né? E eu acho que ele vai se estender, beleza? Mas foi isso aí. Cara, isso é magnífico. E quais são os seus projetos para o futuro? Isso para mim, esse planejar, né, vai ser muito estratégico daqui para frente, né? Eu agora tô dentro de ateliê. Eu falo isso porque eu parei de ministrar as oficinas, né? Eu fiquei durante esses 15 anos, né, ministrando. Então agora eu vou usar essa experiência toda para me fazer exposições, né? Eu tenho planos futuros de expor em alguns locais por aí, né? Eu estou pintando uma nova exposição, né? Eu tinha uma exposição itinerante, né? Ela passou por três lugares, né? Chamava Metamorfose. Não sei se esteve presente nela, né? Chegou a ver a exposição. Fantástico. Eu comecei com a minha metamorfose, o meu desenho infantil, né? E aí então eu vou continuar com essa metamorfose. Então meus planos para o futuro é seguir com as exposições, né? Eu vou tentar achar um meio de ir para algum local na Europa, né? Eu tenho planejamento, eu estou planejando para isso, né? Eu gosto muito da Espanha, até porque eu tenho uma grande amiga lá, a tal Isabel. E seria bacana entrar nesse Barcelona. Intercâmbio. Ela tá em Elche. Então, próximo do povoado de Guernica e tal, né? Eu queria conhecer também o Guernica, a cidade espanhola lá, né? Bombardeada na época e tal. E aí eu tenho esses planejamentos, assim, de tentar expor, né? Mas fora isso, de também fazer uns outros projetos. Eu mesmo bolar outros projetos para que eu possa estar encabeçando isso. Eu acho que eu já tenho um portfólio para isso. Sabe, de não participar do projeto, de fazer o projeto, escrever um projeto para que as pessoas entrem nele, para a própria cidade onde eu moro. Incrivelmente, nesse bate-papo que a gente está fazendo aqui,
eu tenho pouquíssimos grafites em Santa Luzia, onde eu moro. Por quê? A cidade lá é carente de tudo, tudo, tudo. Somos apedrejados lá culturalmente, dizendo assim. A prefeitura é um escândalo total, é uma grande conversa. E aí, um dos grandes planejamentos que eu tenho é isso, dar sequência dentro do meu ateliê para essas atividades lá. Talvez montar um oficinal na minha casa, sabe? Com um oficinal com vários artistas. Convido outros artistas para que os meninos da comunidade conheçam e tal. Sim, sim, sim. Tudo isso. É. E dando sequência em locais, levar o grafite para dentro, né? Que ele é muito fora, né? Que o grafite é fora, é rua, né? Mas aí levar esse trem para dentro de alguns locais, sei lá, públicos ou por aí. Tentar colocar isso dentro de alguns locais, não só galeria, entendeu? Isso é um pouco do meu planejamento. E dentro do grafite também eu estou inserido num outro grupo que é da cultura hip hop, que é o Conexão SL. É. E que é um planejamento futuro, e já é o rap. Né? São letras tal, e que falam desse cotidiano, né, nosso. Barulho de detetor aqui, hein? Hã? Aí, ó, foi onde tudo começou, cara. É mesmo? Assim, cheme cola, cara, esses trem que a gente sofria com isso. Dor de cabeça demais, demais, né? Demais, tipo detetor. Trem de Mas não existia a coisa que tem hoje, né? As latas de spray tem hoje. É, especializada. Não tinha. Não anatômica. Nunca teve. Fosca, tudo. Aí hoje tem coisa pra grafiteiro. Mercado pra grafiteiro. Muito bem. Vamos pro nosso pinga-fogo? Vamos nessa aí. Tá pronto? Prontíssimo. Então vamos lá. Gêmeos ou cobra? Vixe, gêmeos. Minha origem, né? Ah, muito bom. Isso aí. Savassi ou Praça da Savassi? Nossa senhora, meio do mato. Praça da Savassi. Praça da Savassi, no Palmital. É, Praça da Savassi. Cor preferida? Todas. Todas elas. Todas as cores. O que você ama? Que eu amo? Eu amo viver. Eu amo viver. O que você odeia? Odeio demagogia. Demagogia é um pé no saco. Seu modelo de homem? Nossa. Trabalhador, cara. Eu sou trabalhador. Esse é o modelo que eu procuro seguir. Você espelha? Me espelho no homem trabalhador. Seu modelo de mulher? Minha esposa, Maria da Glória, que criou meus filhos e me entendeu, né? Muito bem. Machacali. Machacali, né? Isso aí. Muito bom. Montanha ou praia? Nu, montanha. Montanha? É, montanha. Na natureza selvagem. É. Qual o seu herói preferido? My mother. Minha mãe, heroína. Grande heroína, Dona Tereza, né, criou 9 filhos. Uau! Na base de porrada. Porrada e muito trabalho. Bicho, muito trabalho. E tem um grafiteiro da família que todo dia ela fala, você vai ser alguém na vida. Muito Essa bonito. É a minha heroína. E não tem capa. Não tem. Nem precisa. Nem poderes especiais. Não Um lugar que você gostaria de conhecer? O lugar? Nova York, cara. Nova York porque... pra mim é o besto que eu faço, sacou? E eu queria conhecer o gueto de lá, sacou? Conhecer, cheirar isso mesmo, entendeu? Respirar aquilo todo, Nova York. Muito bom. Um prazer ter cuidado, você aqui. É nóis. Como aqui, ninguém sai com a mão banana. Vou passar pra você aqui um presente nosso. Não, um presente, na verdade, é uma lembrança. Bacana demais, o caminho. Aí, fazer uma surpresinha, vira. Demorou, tranquilo, porque... Essa aí, ó. Esse é o seu data, seu avatar. Bacana demais, avatar. Era, cara. O Mr. Abraão. É, tá te agradecer aí pela... Bacana demais, cara. Vou usar, assim, nó com toda força, cara. Isso aqui representa muito pra mim. Obrigado. Bacana demais. É isso aí, camarada. E tem um presente pra você também, né? Tá aqui comigo, aqui. É uma surpresinha. Eu sou cheio de surpresinha, né? Meu presente tá aqui, camarada. É um souvenir, um pedacinho da metamorfose da exposição. Caraca. Beleza? Rapaz, olha. E eu escolhi a garota de Machacali, hein? A garota Dona Glória. Escolhi ela. Dona Glória. É isso aí, ó. É isso aí. É uma série numerada, rapaz, hein? Rapaz, é numerada. Numerado, autografado. Essa foi a primeira da série. Rapaz. Você tá com a número 1, hein? Que honra. Isso aí, tranquilo. Muito obrigado mais uma vez, tá? Beleza. A gente encontra aí na estrada. Na estrada, isso aí. Muito obrigado vocês. Valeu demais. Até a próxima. Isso aí.